É, vou ter que guivar, bicho. Me matar no paraquedas é burro. Deixa eu guivar hot drop, mano. Muito desrespeito, tropa. Porra, vai tomar no cu, velho. E aí, irmão, vai jogar não? O amigo já morreu. É esse favor, velho. Mais?
Ali o Pim, pelo Prime de 5 meses, mano. Tamo junto. He's on me, yellow. Mano, cadê o outro, velho? Sacanagem, viu? Não, o cara tá parando no meio da aberta só pra me foder, né, velho? Saber, foda-se. Aquela lá que ele vira. Pô, irmão, eu não tô te tirando, tu vai me atirar, mano. Você é um jegue, viado. Eu podia matar esse cara se eu quisesse, mano. Só que eu não queria me spotar, tá ligado? Eu consegui encostar nesse compound. Tanso, velho. Você é muito tanso, mano. Usa teu cérebro, irmão. Qual é, cara?
É eu contra você, contra o Du, mano. Tem que unir força. Deixar ele encostar. Nossa, queria pro telhadinho, velho. Queria pro telhadinho. Ah, é ranked de zinho.